Bem-vindos à minha cozinha amarela. A gente está ao vivo hoje, num horário diferente, bem legal. Até convidei, quer almoçar comigo? Falei com o pessoal. E legal fazer nesse horário, né? Que a pessoa já consegue ver a receita, quem sabe até se tiver os ingredientes, já pensa no próprio almoço, ou no jantar, ou no final de semana desse feriadão, né? Galera, começando essa live aqui, eu queria só saber de vocês, quem já estiver entrando aí, você pode até ir me falando também, se já tiver alguém e tal. Como é que tá o vídeo? Como é que tá o áudio? Tá? Eu fiz uns testes aí antes e o YouTube estava transmitindo uma qualidade muito baixa. Qualquer coisa, você vai lá naqueles três pontinhos lá em cima, qualidade, em vez de apertar em qualidade alta, vai assim, tem assim, avançado e bota para colocar Full HD, que é 1080p. Aí a imagem ficou legal pra mim, tá? E aí, a galera tá... Já tem gente entrando, já a galera tá respondendo alguma coisa. Já tem galera aí, o Dani, Roger, Flávio... Ó, oh, legal. Áudio e vídeo excelente. Excelente? Ah, que bom. Abraço aí, Roger. Abraço aí pra Flávia e Érica, sempre de Madrid aí, conectados com o canal, muito legal. Daniela, beijo aqui pro Gabriel, que sempre assiste também. Daqui a pouco tem aula, hein, Gabriel? Vai tomar banho, hein? Galera, é o seguinte. A gente tem feito aqui algumas lives muito legais no canal. Se você estiver vendo isso ao vivo, se você estiver vendo isso gravado, essa live vai ficar aqui no YouTube para você assistir depois. Mas semana passada a gente fez uma live muito legal. Fiz um tipo como se fosse um cheddar McMelt, sabe, o sanduíche? Mas eu fiz o pão. O pão ainda não saiu no canal. Vou gravar ainda. Mas fizemos um hambúrguer, como é que fala? Artesanal, muito gostoso, com bastante cheddar. Nossa, ficou uma delícia. Depois você vai lá e assiste. E as lives também são sempre assim, legais, porque as pessoas podem interagir, a gente responde pergunta. Eu abri caixinha de pergunta ontem no Instagram pra galera falar sobre a vida, a verdade e o universo. Então, participe. Se você estiver vendo isso gravado, fica de olho no canal, ativa a notificação, que aí você vai poder sempre ser avisado quando tiver live e você vai poder participar ao vivo, tá? Falando em live, participar, galera que estiver assistindo aí, tiver um amigo que gosta de cozinhar ou que quer aprender a cozinhar, compartilha, manda o canal, manda esse vídeo pra ele, tá bom? Vamos começar aqui. Esse prato, ele tem uma certa história nossa aqui, por isso que eu resolvi fazer. Na verdade, tô até de rosa, já é meio que o... Já tá rindo ali. É como se fosse o início da comemoração do Dia dos Namorados aqui. Esse prato, ele tem uma história com a gente aqui de casa. Eu aprendi esse prato com uma prima do meu pai, já até é falecida, há muitos, muitos anos atrás. Ela sempre fazia quando a gente ia na casa dela, ela sabia que eu gostava. E ela sempre fazia esse prato. E é um prato que eu gosto tanto, que no meu casamento foi o prato que eu cozinhei. Ali a gente tinha 80 convidados, o casamento foi na hora do almoço. Então de manhã cedo eu preparei esse prato. Tinha um outro prato também, um outro prato de filé e mais esse prato de bacalhau. É um prato que você consegue fazer de manhã cedo, você consegue montar, eu vou mostrar para vocês. Você consegue montar ele de manhã cedinho, tampa a panela, deixa na sua geladeira e na hora do almoço ou na hora do jantar você consegue ligar o fogo e finalizar ele. Então ele é bem prático, tem um bom rendimento, porque ele não pega muito bacalhau, porque o bacalhau quando é assim em lascas, ele tem um rendimento por volta de 100 gramas, até 150 por pessoa, né? Quando você faz um lombo, aí é 250, 300 gramas por pessoa. Mas vamos começar, parar de enrolação, e no decorrer da live aí eu vou respondendo as perguntas, vai mandando, vai participando, que eu me amarro em responder pergunta aqui. Vou falando que eu perco até o fôlego. Aqui é o seguinte. Vamos colocar uma boa quantidade de azeite. Vou até tirar essa tampinha. Vou colocar uma boa quantidade de azeite aqui no fundo. Ah, o pessoal tá falando que tava lá no casamento. Uma galera aqui. Foi legal, foi bem divertido. Queria botar uma foto da galera aí agora, mas não me deixaram colocar. Na próxima live eu ponho uma foto aí do casamento, foi muito massa.
Aqui, cobriu o fundo da panela com azeite. Enquanto o azeite vai esquentando, eu vou fatiar aqui 3 dentes de alho. Pode fatiar em lâminas. Só fatiar assim, ó, em rodelinhas, né? A câmera, o detalhe tá pegando aí? Ah, legal. Só fazer as rodelinhas assim, ó. Bem simples. A gente quer, o que eu quero? Que esse alho dê sabor para esse azeite, tá? Colocar aqui para dentro. Galera que estiver aí, vai falando de onde que vocês são, de que estado, de que país, para a gente ir se conhecendo melhor, né? Para isso que funciona também a live, né? Mayra, beijo para Mayra. Minha cunhada. Vamos lá. Pegar uma colherinha de pau. Aqui é o seguinte, mesmo que você vá montar esse prato para cozinhar mais tarde, esse passo no fogo é bom que você faça. Eu quero saborizar o azeite com esse alho. Quando ele estiver quase fritinho no ponto, a gente apaga o fogo, monta e aí pronto. Aí você pode continuar o cozimento depois ou você pode guardar por algumas horas fora da geladeira ou se for para mais tarde, guarda na geladeira que é sempre bom. Você quer vir aqui fazer? Não? Marina vai fazer as perguntas. Marina, vocês sabem, né? Ela já é a pessoa da pergunta aqui nas lives, que já acompanha. Mas eu vou repetir, porque só eu aqui na frente que estou com o microfone. Fala aí, manda aí, Marina. Você falou que cozinhou para 80 pessoas. Como calcular a quantidade? Olha, a quantidade de comida você tem que ir somando. Eu calculo geralmente 400 gramas por pessoa. É muito até, tá? Uma mulher normalmente come 250, 300, mas tem uns cavalos aí que comem 1 quilo, 1,5 quilos. Tem uns que só bebe e não come. Na média eu faço 400 e sobra comida. 400 e sobra comida, tá? Então você calcula assim, uma panelinha dessa aqui vai dar, não sei, eu não calculei aqui, mas vamos supor, aqui dá 1,2 quilos. Você coloca mais 1 quilo de arroz, 0,5 quilo de não sei o que. Você vai somar isso tudo e dividir por 400. Não só a proteína, a coisa. É tudo. Então, por exemplo, mas bacalhau é uma coisa específica. Até já falei. Ele rende muito. Então, o bacalhau, por 100 gramas de bacalhau, você faz um prato desse aqui. Ó, quer dizer, com 400 gramas de bacalhau em lasca, você faz um prato desse aqui para 4 até 5 pessoas facilmente. O lombo... 250 gramas já é um bom tamanho para até um homem adulto mesmo comer. Só, tô falando só a proteína, só o peixe, né? Ó, o alho aqui já começou a dourar, tá vendo? Eu não quero que ele fique escuro. Então aqui ele começou a dourar, apaguei o fogo. Ele tá dando o gosto nisso aqui. Eu tenho cebola, cortar em rodelas também. Aqui a gente vai fazendo uma cama de cebola. Separa as rodelinhas todas, ó. Fogo já tá apagado, tá, gente? É porque essa panela é fundo grosso. Ela mantém. Mas assim que a gente for colocando as coisas, ela vai parar de fritar. Tem uma galera de Portugal também que assiste a gente. Abraço aí. Ah, então, já falaram aqui de Portugal, de Madrid, sul da Bahia. Sul da Bahia? Isso é Roja, né? É. A Graziela tá falando aqui que o melhor dessa receita é o caldinho que fica na panela, no fundo da panela. Chorando com a cebola. O bom do bacalhau, quando você...
Quando você lida assim com bastante cebola e bacalhau, o que, que você faz? Põe uma Amália Rodrigues, que aí você já chora logo e taca o pau para fazer o prato. Aqui eu vou botar um pouquinho de batata. Batata deixa sempre na água porque ela escurece, ela oxida, né? Depois eu vou botar mais uma camada de cebola. Vamos fazer ela toda em camada, essa receita, tá? Mesma coisa, rodelinhas. Vou mostrar aqui mais ou menos a grossura. Não é fina, não é muito grossa. Aqui, ó, no detalhe aqui pra vocês. Minha diretora ali tá fera no detalhe agora. Vamos lá, cortar aqui. Acreditem ET? Olha a pergunta, olha a pergunta. Galera, a galera tá saidinha já das perguntas, mas é maneiro que eu falei. É do Chico, lá do Mato Grosso do Sul. Chico é uma pessoa que eu não conheço pessoalmente, obviamente são, sei lá, muitas pessoas que seguem a gente, mas eu conversei com ele um dia, ele é lá do Mato Grosso do Sul e pediu até pra eu fazer um prato lá que chama sobá. Aí eu fui pesquisar mesmo, falei, vou fazer. E, cara, me deu vontade de comer esse prato. É um lamen, ou ramen, dependendo do lado da rua que você mora, que, trazido pelos imigrantes japoneses, pelo que ele me falou, não fui verificar, obviamente, né, mas ele mora lá, parece que lá tem a segunda colônia japonesa, a segunda maior colônia, perde para São Paulo, algo assim. Então tem um prato lá feito com aquele macarrão do yakisoba, com carne, com ovo mexido, com um caldo feito com osso de carne, de boi ou de porco, que cozinha um, dois dias. Tipo um lamen clássico mesmo, e é um prato típico lá, patrimônio, lá no Mato Grosso do Sul. Muito interessante. E ETs... Ah, tá, tem que falar dos ETs, né? O universo é muito grande pra gente achar que a gente tá sozinho, né? E outra, você tem que pensar que às vezes nós somos os ETs, né? Você já parou a pensar que a gente que é o ET de alguém? Só não teria o nome de ET, porque não seria terrestre, né? Mas a gente, de repente, é alienígena aí também, né? Deve ter gente de outro lugar olhando assim, olha lá, os ETs. Com certeza. Se já acharam micro-organismos em outros lugares... Ó, essa ponta do tomate aqui, ó. Não tenha preconceito, tá? Quando você come tomate cereja, você arranca essa ponta? Então, vambora. Ó, o Miguel tá falando que ele tá aí, hein? Ah, Miguel, abraço. Miguel é meu sobrinho. Beijo, Miguel. Mão cheia de tomate. Olha só, o tomate você não pode colocar muito. Coloquei, não fiz uma camada completa. Porque eu vou fazer duas camadinhas do tomate e ele solta muita água, tá? Grazi até já falou aí que o legal é o caldinho. Mas cuidado que senão vira um caldão, vira um ensopado muito grande. O caldinho tem que ficar aqui do meio da panela para baixo. Vamos lá, cebola, batata, tomate. Vou botar agora pimentão. O pimentão você corta aqui por cima. Já tá tudo lavadinho, gente. Puxa. Já sai grande parte do caroço. Vem com a faquinha aqui por dentro, ó, pra tirar só aquela parte branca. Vou mostrar pra vocês de frente aí. Essa partezinha branca aqui, ó. Ó, você vai tirando aqui, tá vendo? Dizem que essa parte é bastante indigesta. Então eu sempre tiro. Saiu o carocinho. Vou cortar em rodelas o pimentão vermelho e o pimentão amarelo, tá? Só vou cortar aqui, ó, aí, pra acertar. Pode fazer a pergunta aí, Ninoca. Será que eu gosto? Bacalhau é um dos meus pratos principais. Não tem nada que eu não goste, né? Mas bacalhau é, sinceramente, sim, eu acho que um dos meus carro-chefe, assim, uma das coisas que eu mais gosto de comer é bacalhau. Ó, pimentão vermelho, pimentão amarelo, vamos fazer a mesma coisa também.
Galera aí, já compartilhou o vídeo? Já deixou o like? Ó, agora o cara tá fera nas lives. Tem uma pergunta aqui do chat, João Ricardo. Ele falando que ele não gosta de pimentão. Tá perguntando se pode ser feito sem pimentão. Claro, claro. Pode fazer sim, sem o pimentão. Ou se você tiver uma ideia de colocar uma outra coisa, claro que pode, né? É um prato que tem uma... Não seria uma origem, ele tem uma inspiração portuguesa, mas ele é um prato bem brasileiro, né? A caldeirada portuguesa é um pouco diferente disso aqui. Mas, então assim, como a gente abrasileirou esse prato, você pode colocar o que você quiser aí que vai ficar bom. Marina falando aqui que ela adora pimentão puro com azeite e sal. E é verdade, viu, gente? Tem gente que tem mais um pouco intolerante, né? Não sei. Camadinha do pimentão, ó. Amarelo. Vou botar aqui, ó. As 4 rodelinhas, tá bom. Camadinha do pimentão vermelho. Mesma coisa. Bom. Bacalhau. Ó, as quantidades todas estão na descrição. Aqui eu tô fazendo um prato pequenininho, que é só pra gente aqui de casa. Mas lá na descrição tá pra uma caldeirada maior, usando acho que é 1 quilo de bacalhau. Que aí seria uma caldeirada pra 8 até 10 pessoas. Tá tudo anotadinho, a quantidade de ovo, de bacalhau, de tudo. Coloca uma camada... boa aqui, ó. Qual parte do bacalhau você... Olha, para fazer a caldeirada, você não precisa usar aquelas partes mais nobres, não, tipo lombo, posta alta, não. Aqui eu usei a parte mais posta baixa, aquelas abas aparas, né, que tem no bacalhau quando você compra a manta inteira. E que mais? Ele tem umas aparas aqui, que seria a que eles chamam de posta da cabeça, que tem um osso grande aqui também, como se fosse a nossa meio clavícula, assim, que também usei essa parte. Se quiser fazer de lombo também, mas é um pouco de desperdício, porque na hora de servir, essas lascas, elas meio que se quebram, então não é aquele prato que mostra aquelas lascas. Às vezes, mas se for da sua vontade, como eu sempre falei, olha, aqui tá bom, acho que vou botar mais por cima para enfeitar. Ovo cozido. Meu cortador. Só colocar aqui. Pá. Esse cortador, ele tem lá seus 10 anos também. Ó, camadinha do ovo. Essa panelinha acho que quase não vai dar pra fazer duas camadas. Mas o ideal é você fazer duas camadas de tudo, tá, gente? É um pinguim? É um pintinho, eu acho. É um pinguim isso? É um pintinho. Aí, tá destroçando o ovo. Aí, foi. Vou fazer uma camadinha aqui com 3 ovos e no final mais uma camadinha com 3. Cebola novamente. Vou botar aqui no meio também já um pouquinho de tempero verde. Vou até fatiar logo. Aqui eu já vou fatiar uma quantidade para botar aqui no meio e depois até para enfeitar no final. Acho que isso aqui tá bom. Patrícia. Olha, depois eu te passo o contato. Mas assim, eu comprei uma manta inteira de bacalhau, né? Com um cara que se chama Portuga. Então, mas eu tenho o contato dele, eu tenho o WhatsApp dele. Ele vende o bacalhau que a gente chama de bacalhau porto, que seria o gados morrua, né? Ou morua.
Então, assim, não é barato, não. Mas, fora isso, tem aquele, pode falar, né? O Sans Clube, que vende já as caixinhas da Ribeir Alves. Geralmente é o gado dos macrocéfalos, mas é o bacalhau de excelente qualidade também, que eu compro muito lá também. Pouquinho de tempero verde. Cebola. Mas, Patrícia, se quiser o contato, manda aí que eu te mando. Para quem é aqui de Vitória, ou da Grande Vitória. Cebolinha. Nossa, não vai caber não, hein? Um pouquinho mais de batata. Esse prato é delicioso, cara. Delicioso. E rende, né? É, e vocês viram que rende, né? Vocês viram a quantidade? Eu botei duas mãos de bacalhau aí dentro. E não fica assim, ai, economizou no bacalhau. Não, cara. Toda a mordida vem um pedacinho do bacalhau. É bem legal esse prato. Vai ficar uma montanha assim em cima, ó. Vai ficar legal. Cacá, tá assistindo? Cacá, vamos cozinhar junto, Cacá. Hashtag Cozinha Cacá. A galera que acompanha a live já sabe. Acho que aqui tá bom. Mais uma pergunta aqui. Tá bom. Pode falar. É, pirarucu defumado se parece com bacalhau, é isso? É isso. O pirarucu salgado, ele parece um pouco, sim. Ele passa pelo mesmo processo. O bacalhau é um processo de salga, né? Não é o nome de um peixe. Então, o pirarucu, ele passa por esse processo. Agora, o defumado, não. O defumado não parece com bacalhau, não. É, mas o pirarucu salgado, normal... Porque o defumado, ele é o pirarucu salgado, só que defumado também, né? E bacalhau normalmente não é defumado, mas o pirarucu normal, nossa, todo prato que você faz com bacalhau, você vai fazer com pirarucu também. Bolinho, com nata, tudo que você quiser fazer, você consegue fazer com pirarucu. Ele tem um sabor mais forte, mas é uma delícia. Nossa, um pedaço de pirarucu, um lombo assim, assado na brasa, com uma tigela de açaí do lado, com farinha. Nada, você pode botar o bacalhau que for na frente, que aí nada vai me fazer mudar de ideia. Pouquinho, mais um pouquinho de tomate. Ó, nossa vizinha aqui, Eliane, falou que a gente pode mandar um pouquinho pra ela provar. podemos. Vou mandar sim. Só não é uma coisa... Ela não fica muito bonita, porque eu tô gaguejando. Eu vou mostrar como é que a gente serve, que na hora de servir ela não sai, né? Não é fatia e tal. Mas eu vou mandar sim. Eu também tava gaguejando ontem. É, estamos gagos, Minoca. Olha lá, tomatinho. Ó, vocês viram? Usei dois tomatinhos italianos. Usa a bundinha do tomate também, já falei. Não muito, ó. E já dá conta. Vou botar agora por cima. Deixa eu ver como é que eu vou enfeitar aqui. Tem azeitona. Eu vou colocar agora um pouco mais da cebola, só para não sobrar. Vou colocar aqui bacalhau. Olha o tamanho dessa panela que tá ficando. Olha, o meu bacalhau tá muito... Tá acima do sal. Ele tá salgado, tá? Porque essa live seria à noite. E a gente decidiu em cima da hora fazer na hora do almoço ontem. Então, não deu... esse bacalhau ele ficou 12 horas a menos na dessalga do que seria o necessário. Então, eu não estou botando sal entre as camadas. Se o seu bacalhau estiver bem dessalgado, cada camada que você colocar batata, vai com saleirinho, aí faz de novo, aqui por cima joga mais um pouquinho de sal. Nossa, deixando todo mundo com desejo aqui de comer bacalhau. Hein? E bacalhau é uma coisa assim, a não ser que você compre aquele dessalgado, que eu não sou fã, mas no desespero vale, né? Bacalhau é o que eu falo, tem que comprar sempre, tem que dessalgar e tem que ter congelado no freezer.
Quem congela tem. Esse é o lema do bacalhau. Aqui agora eu vou colocar... O que mais? Vou botar esse ovo. Fica bem bonito em cima. Mais 3 ovinhos. Não, agora já... Falou que é brincadeira. Não, mas agora vai. Não, mas nós vamos mandar sim um potinho aí, viu, Eliane? Eliane ou Eliana? Não? Eliane. Eliane. Agora vai o deliveryzinho sim. É bom, né? A pessoa experimentar, é legal. Vamos lá. Foi. Aqui por cima eu vou colocar o pimentão. Pra ficar bonitinho, ó. 3. Olha lá, não, tá nem, não vai nem tampar. Mas depois que isso cozinha, isso aqui baixa. Vem mais ou menos pra cá, tá? Depois que você apaga o fogo e dá uma descansada. Aqui não vai dar tempo muito de descansar, não. Foi? Vamos lá. Ih, ainda tinha sobrado ovinho aqui, ó. Vamos botar. Vou deixar isso, não. Tá doido desperdiçar? Preço que estão as coisas hoje. Ovo parece estar em dólar. Eita, gripe é essa aí, hein? Azeitona por cima. Tá caindo. Aqui. Aqui. Depois, agora eu vou colocar por cima um pouquinho de tempero verde. Mas o tempero verde ele é bom ser colocado no final, tá? Vou pôr só pra dar uma corzinha. Pouco. Foi. Olha que prato bonito, né? Agora é fogo. Tampa. Cadê a tampa? Acho que a tampa da panela não veio. Tá aqui. Aqui você vai saber quando tá pronto, quando a batata cozinhar. Você vai cavar e aí você vai olhar. Quando você achar uma batata, você vai espetar com garfo. Quando a batata tiver já al dente, não deixa ela desmanchar muito não. Quando ela tiver al dente, pode apagar o fogo e aí é só ser feliz. Olha a tampa como é que ficou. Aperta um pouco. E deixa aí. Já vou preparar aqui, ó. Esse temperinho verde eu vou colocar no final. Pra enfeitar mais um pouco. Esse fogão é muito forte, inclusive. Não deixa no fogo muito alto, não. Porque até que isso aqui vai começar a cozinhar, até que o tomate comece a soltar água, pode queimar aquele alho, aquela cebola embaixo. Fica ainda mais um fogãozinho que é muito forte. Se o seu fogão for muito forte. Foguinho médio, paciência. O barulho do gás. Ah não, o barulho do alho fritando. Olha, agora a gente pode falar também sobre o que pode acompanhar. Esse barulho que vocês estão ouvindo, ó, o microfone. É o alho fritando lá no azeite. Ah, faltou o azeite. Eu botei o azeite por baixo, mas agora tem essa maldade aqui por cima também, ó. Uma quantidade generosa, ó. Ó. Um bom azeite, né, gente? Você vai fazer um bacalhau, você compra um bom azeite. Olha isso. Cacá? Cacá tá perguntando se pode colocar pimenta dedo de moça. Claro, eu colocaria. Com semente tudo e eu vou te falar, acho que eu botaria duas. Mas aqui em casa a gente tem uma menininha aqui de 6 anos que ela come pimenta. Mas se pegar um carocinho da dedo de moça, acho que ficaria forte demais para ela. Mas, cara, combina muito bem. Todo esse tipo de comida assim, ensopada, né? Tudo que vai um caldinho, vai uma pimenta. Ontem saiu aqui em casa o quê? Feijão. Tem um dia da semana que a gente tira para cozinhar feijão. Nossa, aí é feijão, pimenta, farinha, muito bom. Quero falar aqui um pouco, falar aqui o que acompanha isso aqui. Naturalmente... Você vai acompanhar isso aqui com arroz branco, que aí pega aquele caldinho ali, né? Você pode uma fatia de pão também, fica bem português, para você pegar aquele azeite do prato no final. Agora, tem um acompanhamento bom também, que é fazer uma coisa bem simples, que é um arroz de salsinha. Arroz de salsinha, eu faço... O arroz de salsinha, eu faço assim. Eu faço um arroz branco, normal, né?
pega um óleo, frita um pouquinho de alho, faz o arroz branco, aquele negócio de proporção 2:1. Eu não gosto de tampar a panela. Eu deixo a panela destampada porque eu gosto do arroz al dente, um pouquinho mais durinho. Deixa o arroz amornar para quase esfriar, aí você solta ele com garfo. Pronto. Pega a salsinha. Ó, receita 2 em 1, hein? Eu acho que essa receita agora que eu tô passando esse arroz e salsinha já vale o like aí, viu, galera? E compartilha esse negócio. Pega o arroz soltinho, aí você vai pegar uma frigideirinha, alguma outra panelinha, uma frigideira teflon até é legal para fazer isso. Frita um alho em lâminas, com um pouquinho de azeite, um pouco de manteiga. Vai, deixa eu só falar da salsinha antes. A salsinha é muito importante que você lave ela e deixe ela ficar bem sequinha. Só com a erva sequinha que você consegue fazer ela, sabe, igual uma poeira. Você vai picar, depois você vai bater com a faca em cima dela assim, ó. Ela vai ficar muito fininha para ela se espalhar no arroz todo. Aí você pega uma tigelinha dessa salsinha, pega o seu arroz que já está frio, solta com garfo, que ele vai soltar bem facinho, frita um ou dois dentes de alho em lâminas, assim, num azeite com manteiga. Quando o alho estiver já indo para o marronzinho, joga o arroz, joga a salsinha e dá só uma puxada assim, ó, tigela, para acompanhar. E a salsinha bem picada, fica aquele arroz bem bonito, bem verdinho. Muito legal. E agora você curte aí. E o barulho do... Esse fogão ele é muito forte, ele vai acabar queimando embaixo. O Boris perguntou lá no Instagram se foi você mesmo que fez o bacalhau do casamento. Você é... Ah, tem uma pessoa lá, o Boris, perguntou no Instagram se eu mesmo fiz a comida do casamento. Porque eu falei lá que eu ia ensinar o prato do meu casamento, né? Foi, já até falei aqui. Acordamos cedo, Paula ficou responsável lá pela parte de lembrancinhas, arrumar mesa, teve entrada, né? Comida de entrada. A gente fez, ó, eu fiz os doces, a gente fez doces sobre mesa, doces caseiros, né? Tipo abóbora com coco, doce tipo goiabada, foi tudo feito aqui em casa, geleia. E Paula ficou mais organizando essa parte do bolo, dessas coisas. E eu fiquei por conta do almoço, né? Claro que assim, o bacalhau foi eu que fiz. Eram duas panelas assim, ó, dessa altura. E o resto aí sim, tinha gente para ajudar lá, né? Umas meninas que estavam trabalhando lá para fazer o arroz e tal. Mas esse bacalhau... Eu vou falar uma coisa sobre bacalhau agora que eu lembrei de uma história. Enquanto cozinha batata aqui, vamos conversando. Que eu acho muito legal. Lá no meu trabalho, final do ano, a gente costumava fazer um almoço, né? E eu que geralmente é o responsável para fazer o almoço. Fizemos, eu acho que a gente fez uns 4 anos seguidos o almoço lá. E geralmente caldeirada de bacalhau. Então eu preparava aqui em casa de manhã cedo, deixava aquele esquema que eu falei. Deixava a panela esfriar. Os panelões, meu trabalho, nossa, a galera lá não come pouco não. Lá a média não é 400 gramas não, deve ser 1,4 kg. Aí eu levava de carro no porta-mala 2, 3 panelonas e servia lá. E aí uma vez o chefe me chamou, né? E cara, tô pensando em fazer um almoço e tal. O que, que você acha? Acho que foi o primeiro almoço que a gente fez lá. Eu falei, olha, a gente pode fazer uma caldeirada de bacalhau, um prato fácil, que rende muito e tal. Ele falou, mas como que a gente vai conseguir esse bacalhau? Eu falei, eu tenho. Mas você tem para todo mundo? Eu falei, acho que dá. Ele falou, mas quantos quilos de bacalhau você tem na sua casa? Aí eu falei, eu tenho 19 quilos. Aí ele olhou assustado. Você tem na sua casa, dentro do seu freezer, 19 quilos de bacalhau? Aí eu falei, tenho. Aí eu calculei, acho que na época para a galera lá, eu usei 14 quilos de bacalhau. Até a Grazi, que está assistindo aí, veio aqui em casa mais de uma vez. Já teve mais de um ano que ela e o Rodrigo vieram aqui para me ajudar a desfazer bacalhau em lascas. Mas o cara ficou assustado. Porque às vezes você compra, você encontra uma grande promoção, não tem que você compra caixa de 25 quilos. Você encontra essas distribuidoras aí, se você pesquisar. E aí foi uma vez, deu a louca, eu comprei. Geralmente a gente divide com mais amigos, né? Eu comprei sozinho, o cara falou, você tem 19 quilos de bacalhau? Tenho. E o cara ria. E aí eu fiz, 14 quilos para a galera toda lá. Ó, já começou a dar uma pequena baixadinha. Patrícia, eu já respondi sua pergunta, mas eu vou falar de novo. Eu tenho o contato do cara, a Patrícia mora aqui, perto de casa, grande amiga, né?
E eu tenho o contato do cara aí que eu compro o bacalhau, ele vende o Gados Morrua, que é o como se fosse o verdadeiro, o que o brasileiro mais gosta, até o português também mais gosta, que é o nosso, que é o chamado bacalhau lá do Atlântico Norte. Eu tenho contato. Nome dele, adivinha? Não é Manel, não é Joaquim, mas o nome dele é Portuga. E eu conheci o cara, bati muito papo com o cara. Valeu a pena ter comprado bacalhau com ele, que me relembrou a época que eu morava em Portugal. Pelo sotaque dele, eu falei, cara, você é do norte de Portugal. Ele falou, sou do Porto. Eu falei, ó, tô falando. Eu falei, cara, eu comia muito em Aveiro, lá no Batista. Ué, o patrão é de Aveiro. O patrão dele, o chefe dele é de Aveiro e tal. Eu falei, ele conhece o Batista? Conhece o Batista. Todo mundo conhece. João Ricardo aí de Portugal, que tá assistindo também, já até mandei a dica para vocês. Vai lá, é um restaurante, é Batista do Bacalhau, coisa assim, em Aveiro. Não fica na região do litoral, fica dentro, mais para dentro da cidade. Só chega lá com GPS, só os portugueses conhecem e tem fila na porta. O cara tem um terreno do lado que é o estacionamento e fica lotado. Melhor bacalhau da vida. Olha a propaganda aí. Ô Batista, me patrocina, hein? Um dia ele assiste esse vídeo. Bacalhau é mais barato que picanha, olha a pergunta. Olha, hoje é. Hoje é bem mais barato que picanha. Bacalhau você tem de vários tipos, tá? A gente tem o morrua, o macrocéfalos, o cod, o ling, né? O site. Então, bacalhau tem para todos os gostos. Você tem bacalhau de 20 e poucos reais o quilo, até de 100, 110 o quilo. Até mais, tem supermercado que tá cobrando uma fortuna aí. Picanha... Ela inicia, eu acho que, pelo menos aqui a gente mora, Vitória é uma ilha, mas só por ser ilha, eu acho que eles... É tipo Mônaco, assim, eles... Mônaco não é uma ilha, né? Mas tem um yacht club aqui. Aqui eu falo que a gente mora em Mônaco, aqui é tudo em euro. Então, picanha aqui é mais ou menos, vamos chutar aí, uns 80 reais pra cima. Vitória, né? É uma ilha? Vitória é uma ilha. Ó a pergunta. Vitória é uma ilha. A gente não atravessa a ponte, sempre que a gente vai pra algum lugar, sempre tem uma pontezinha pra atravessar. A ponte de Camburi. Então sim, bacalhau tá mais barato que picanha. Outro, fui comprar uma carne moída a 100 no supermercado, R$45 o quilo, não sei quanto é. Bota aí nos comentários quanto custa a 100 na sua cidade, para ver se a gente não mora em Mônaco aqui. Patinho, nem sei mais o que é isso. Patinho é um tipo de carne. Marina fica assustada com os nomes das carnes. Patinho, lagarto. Ela não sabe o que ela tá comendo. Cupim. Ué, mas a gente vai comer cupim, patinho, lagarto, essa Marina. Ó, vamos testar aqui a batatinha, tá, gente? Ó, tá indo, tá indo. Já tá fazendo um caldinho, ó. Vocês estão ouvindo borbulhar, ó. Microfone aqui perto. Ó, o João Ricardo falou que em Portugal o A100 custa 6 euros o quilo. 6 euros. O euro tá o quê? 6? 6 vai ser 36. O A100 lá tá mais barato. Tem que mandar importar. E carne sempre foi caro em Portugal, não é carne? Não, carne lá... É, agora tá mais barato. É, João Ricardo, você tem que mandar um bacalhau pra gente também. Mas sabe o que eu tava com vontade de comer de Portugal? Um leitão à bairrada. Porque a gente pensa em Portugal, pensa muito no bacalhau. Mas Portugal, eles comem muito churrasco de sardinha, churrasco, muito churrasco, churrasco de frango. E o leitão à bairrada, quem nunca comeu, tem umas pessoas que fazem aqui. Nunca comprei, não. Mas é muito legal. É um porco, tipo a pururuca, mas não é pururuca. É a pele lisinha, só que muito crocante. Quase como se fosse laqueado, assim. Quebra... E ele é um leitão bem novinho, então é só aquele torresminho com um pouquinho de carne embaixo. Nossa, é uma delícia. É uma delícia, meu. Portugal tem uma culinária sensacional. E assim, espero que vocês façam esse prato, porque eu vou comer bacalhau hoje. E aí vocês estão com vontade aí, ó. E a Eliane também. Eliane também vai comer. Sete. É o mesmo preço daqui, talvez. Barato, né? Vinho lá, 1 euro, 2 euros, 3 euros.
Tá. Agora é só chegar aqui na batata, pegar já um prato para servir, pegar aqui. Botar isso aqui. Vamos dar uma limpeza. Nossa, depois você busca aí no Google, leitão à bairrada. Eu já vi três pessoas falar disso. É. Quando isso tudo passar, a gente só fala assim agora, né? Quando a gente tomar tal vacina, aí, não que eu vá em Portugal não, que não dá pra ir agora, mas encomendar um leitão desse aí, nossa. Aí os amigos vêm junto, né? Olha, eu já olhei muita receita, porque eu tava com tanto desejo essa semana que eu passei uns dias assistindo vídeo. Eu sou aquele cara que antes de fazer uma receita, eu zero o YouTube e todos os livros que eu tenho, que eu gosto muito também dos livros de culinária, né? E dali eu tiro uma síntese de como que se faz. Não me pareceu difícil de fazer, não. Acho que dá para fazer no forno de casa. Leva aí umas 5 horas. Eu vou tentar. Eu gosto de zerar o YouTube e depois dá fazer 1, 2 testes. Então, quando você vê uma receita aí no canal, pode saber que ela foi bem pesquisada e bem testada. O foguinho aqui ainda vai. Mas é rápido de trocar, né? Já pegar a colher aqui que vai servir. Ah, a Cata falou que o pai dela foi lá no Bacalhau do Batista e amou. Dica sua, né? Foi. Eu dou essa dica pra todo mundo. Esse Batista lá, meu parente, né? Por isso que eu tô fazendo propaganda, mentira. Só que não. É muito incrível, cara. Eu devia ter colocado a foto. O dia que eu ensinar um lagareiro, eu vou botar a foto lá do prato para vocês verem. Cara, um bacalhau, um lombo, acho que é desse tamanho assim, dessa altura assim, ó. Bastante cebola, uma fatia de pão em cima, batatinha murro em volta, um dedo de azeite assim, ó. Nossa, é delícia mesmo. Tem receitas que a gente faz aí no canal que as pessoas pedem, ah, Ricardo, faz tal, igual o sobá, agora que eu lembrei do menino aí do Chico. Porque são receitas que são demoradas, né? Então a gente tem que fazer teste, pessoal, vai sair, eu faço o teste e coloco no Instagram lá no story. Saiu, bolo de rolo, saiu não sei o quê. E a galera, vai ter no canal? Vai. Mas eu só gravo quando a receita tá perfeita. Se a receita não tiver perfeita, aí eu vou fazendo teste, vou fazendo teste. A galera que acompanha, vai lá, segue a gente no Instagram, que eu sei que você não tá lá, porque tem muita gente no YouTube para a quantidade de gente que tem lá. Se inscreve lá, que tem muita coisa legal lá também. No IGTV, tem receita só pro Instagram lá. Tá, o cheiro tá dominando. Aqui a gente tá maltratando os vizinhos, mas não maltrata muito não, porque tem um vizinho que vai comer. Experimentar pelo menos, né? Tá, eu vou gravar o lagareiro então, você leva o lagareiro e eu vou falar que foi inspirado nele. Eu fui no restaurante português aqui no Espírito Santo, tem uma região de serra que chama Pedra Azul. Chegamos lá, na hora que eu dei a primeira garfada, eu pedi o lagareiro lá, com batatinha murro. Minha mãe tava comigo, acho que a mamãe tá assistindo aí, né? Tá. Primeira garfada que eu dei, na hora, aí, até arrepio, ó, detalhe aí. Eu falei, cara, eu tô em Aveiro, eu tô em Portugal comendo. Aí nós chamamos o menino lá, que é o cozinheiro, que é o dono, né? Eu acho que agora não lembro o nome dele.
Depois, mãe, comenta aí o nome dele. Muito legal, muita gente boa pra caramba, o cara. Ele falou, eu trabalhei com o Batista, eu aprendi com ele esse bacalhau. Olha que coisa incrível. Eu dei uma garfada, eu falei, esse bacalhau é o bacalhau do Batista. Na hora, aí o cara veio, eu falei, ele falou, eu aprendi com ele e eu sou de Aveiro. Olha que coisa doida. Olha aí. Que legal, né? Como é que a comida... Você viaja, cara, você prova, você... Nossa, você se desprende, assim, você vai longe. Ó, a batatinha tá chegando, acho que falta um minutinho só. É porque eu quero mostrar servindo pra vocês, tá? Senão, a batata ainda al dente, assim, um pouco pra dura, você já apaga o fogo, porque uma panela dessa aqui, ó, ela vai borbulhar em uns 5 minutos, uns 3, 4 minutos e vai manter aquecido. A batata chega no ponto fácil. Às vezes você futuca uma batata e é daquelas batatas que são duras, né? Deixa eu pegar uma outra aqui pra testar. Deixa eu ver se eu acho a batata. Vocês veem como é que ele já baixou um pouco, né? A Márcia tá perguntando se é Delícias do de Portugal o nome do restaurante. Delícia, eu acho que é isso. Márcia? Márcia Alessandra. Márcia Alessandra, não conheço não. Conhece a amiga Daniela? Ah, sim! Tem pouco a gente não vê. É... Delícias de Portugal, Delícias de Portugal, sim. Ele ficava num lugar lá, aí ele mudou a localização dele. Aí eu nunca mais, né? Um ano e meio que a gente não sai de casa. Mas é esse restaurante, sim. O nome dele... Nossa. Não... Chama de Portuga também, tá bom. Ó, aqui eu acho que já tá bom. Eu vou apagar esse fogo. Pegar uma colher. Ó, aqui para servir tem um detalhe que é... Deixa eu só colocar aqui, ó. Ó, tá borbulhando ainda, tá vendo que eu falei? O fogo, já apaguei o fogo. E agora você faz essa maldade aqui, esse temperinho por cima. Isso aqui tá no detalhe aí. Para servir aqui... Você tem que fazer o seguinte, não adianta você ir servindo retirando as camadas, né? Tudo que é em camadas tem que enfiar a colher mesmo, com vontade aqui, ó. Tirar só esse pimentão de cima. Então você vai fazer assim, com a colher até o fundo. Tirar, por isso que eu falei, ó, ele não é um prato que sai a fatia bonita, não. Mas isso aqui é uma das maravilhas do universo, tá? Deixa eu tirar esse pimentão aqui de cima. E aí embaixo forma um caldinho de bacalhau com o gosto do bacalhau, com azeite. Acho que tá bom o prato, hein? Eu tô aí com fome, eu acho, pelo tamanho do prato que eu tô montando. Vou botar um pimentãozinho aqui pra colorir. Acho que tá bom de pimentão. Deixa eu ver aqui, mais um vermelhinho. Um pimentão vermelho aqui no meio. E aí tem esse caldo, ó. Esse caldo aqui, ó, isso é o ouro. Isso aqui é maravilhoso. Agora aqui, ó, temperinho verde. E aí se você quiser maldade maior ainda, você vai, pega o azeite e joga mais por cima. Então, galera, olha aqui. Tá dando pra ver direitinho aí no detalhe? Tá na posição boa a mão aqui? Tá ótimo. Gente, isso aqui é o prato preferido de bacalhau aqui de casa. Na verdade, aqui em casa tem um negócio. Todo prato de bacalhau que eu faço, esse é meu preferido. E toda vez vai ser, porque bacalhau é bom demais. Espero que você tenha gostado. Foi muito bom passar esse tempo com vocês aqui nesse feriado, cozinhar aqui nesse horário do almoço. Curte aí, compartilha, manda pra galera, compra bacalhau, dessalga, vamos fazer bacalhau, que é bom demais. Beijo pra vocês, galera. Ó, muito legal. E até a próxima live. Ah, terça que vem... Vídeo hoje é quinta, né? Terça que vem, vídeo normal, já é Dia dos Namorados, já perto, né? Receita especial Dia dos Namorados. E na quinta que vem também vai ter um prato especial de Dia dos Namorados, tá? Eu já tô de rosa para iniciar as comemorações. Espero que você tenha gostado. Beijo. Manda beijo lá, Ninoca. Até a próxima, hein?